Glória a Deus, começa agora mais um programa Altas Ideias. Estou muito feliz de estar com vocês. Quero agradecer a presença de todos agora no nosso canal do YouTube, também nas nossas redes sociais, Facebook, Instagram. Deus abençoe a vida de vocês. E hoje nós vamos ter aqui um convidado muito especial, nosso irmão Robson Chavout. Ele vai estar dando aqui uma entrevista para nós. Você que está aí do outro lado da telinha vai ser completamente abençoado pelo nosso Deus, porque a vida dele, o testemunho que ele tem para contar, vai edificar outras vidas também, tá bom? Um beijo no coração de vocês, fiquem ligados, porque começa agora o nosso programa Altas Ideias. Estamos de volta, agora sim, para receber o nosso amado irmão em Cristo, irmão Robson. Vem para cá, irmão Robson, vem para cá que nós vamos agora bater um papo. Como é que você está? Tudo bem, querido? Paz aí. Você está aí, à vontade. É isso aí, pessoal. Estamos felizes de estar recebendo a vida do nosso irmão Robson. Deus tem usado ele grandemente através da música, né, do rap. Eu tenho certeza que você aí na sua igreja, na sua cidade, no seu estado, no seu país, você vai ter a oportunidade de tê-lo com vocês aí. Eu tenho certeza que ele vai rodar o país aí, o mundo, levando o amor de Cristo, o Evangelho. Eu lembrei do rap, hein? Amém. Lembrando o amor de Cristo aí aos corações de vocês, tá bom? Vamos dar início aqui. Amados, baseado na palavra que nós tivemos nesse domingo, na Santa Ceia, no Evangelho de Lucas, no capítulo 4, no versículo 31 ao 37, eu gostaria que você acompanhasse aí na sua Bíblia. Nós extraímos do texto algo muito importante que nós temos que praticar todos os dias. O tema da pregação foi o seguinte: quando é que minha vida vai mudar? A pergunta que todo mundo faz, né? Quando minha vida vai mudar? Né? Quantas pessoas devem ter falado isso já para si mesmo, ou até mesmo para Deus, né? Falando para Deus: ô Deus, e aí? Minha vida vai mudar quando? E no texto nós extraímos nesse domingo dois pontos de vista. Primeiro, nós temos que dar ouvidos aos ensinamentos da palavra para que a nossa vida mude. E segundo, há demônios que precisam sair da nossa vida para que nossa vida mude, né? Às vezes você pensa assim: a pessoa ela não incorpora o demônio. Não quer dizer que ela não tenha demônio atrapalhando. A Bíblia diz que nós vamos ter aflições nesse mundo. O demônio está aí atrapalhando a vida de todo mundo, e nós temos que cada vez colocar ele mais longe da nossa vida. E como é que a gente faz isso? Se dedicando à leitura da palavra, se dedicando à oração, ao jejum, né, à comunhão com os irmãos. Então, brevemente aqui nós vamos fazer um relato, porque o nosso programa não é tão extenso assim, né, sobre o que minha vida mudou, ou o que minha vida vai mudar, ou quando ela vai mudar, porque alguma coisa tem que acontecer, poxa. Não pode ficar do mesmo jeito, tá bom? Quero deixar um recado aí para o seu coração. Quando a sua vida vai mudar? Vai depender daquilo que você fizer com ela. Hebreus capítulo 13, no versículo de número 8, diz assim: Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Olha que interessante. O mesmo Jesus de ontem é o mesmo de hoje e é o mesmo de amanhã. Ou seja, a nossa vida, ela depende de nós para mudar, porque Jesus é o mesmo. Então, o que ele fez no passado, o que ele faz hoje, o que ele vai fazer no futuro, é o mesmo: salvar, libertar, curar, transformar, restaurar. Agora, quantos de nós levantamos a nossa mão ao céu e falamos: Senhor, eu estou aqui pronto para te obedecer, quero que minha vida mude, né? E ela vai mudar na hora. Então, gostaria de agradecer a sua presença aqui, irmão Robson. Sei que sua agenda aí é extensa. Tem ido nas igrejas, tem levado através do rap aí o evangelho. Deus tem te usado grandemente aí, que eu tenho acompanhado o seu canal do YouTube. Você acessa lá o canal do YouTube. Qual é o canal? Rap Chavout Oficial. Então, tá bom, dá uma palavrinha pro pessoal. Boa tarde, pessoal. Paz seja convosco, né? Prazer imenso estar aqui hoje no Altas Ideias com o meu pastor aqui nessa entrevista maravilhosa, né? Saber que o pastor falou uma palavra que é muito poderosa, Hebreus 13, 8. Jesus, nós acreditamos nessa promessa, nessa palavra, que Jesus não muda. Verdade. Eu tenho falado com os amigos meus: Jesus não muda, ele continua mudando a história. Que muda é a gente, né? Que muda é a gente. Ele continua fazendo as obras dele. Jesus nunca vai mudar, assim como fez na minha vida, na vida dos irmãos. E assim ele vai continuando fazendo a obra dele que ele tem que fazer. Né, pastor? Amém. É isso aí. Então, no texto, Marcos, está escrito assim:
no capítulo de número 4 do Evangelho de Lucas, no versículo 31 até o versículo 37. Então desceu a Cafarnaum, cidade da Galileia, e os ensinava no sábado. Ele, Jesus, fazia isso. E maravilhavam-se da sua doutrina, porque a sua palavra era como palavra de autoridade. Havia na sinagoga um homem que tinha o espírito de um demônio. Esse é o texto. Havia na sinagoga um homem que tinha o espírito de um demônio. Imundo, e gritou em alta voz o espírito, quando viu Jesus. Ah, que temos nós contigo, Jesus Nazareno? Vieste destruir-nos? Bem sei que és o Santo de Deus. Mas Jesus o repreendeu, dizendo, cala-te e sai dele. E o demônio, tendo lançado por terra, no meio do povo, saiu dele sem lhe fazer dano algum. E veio espanto sobre todos, e falavam entre si, e perguntavam uns aos outros, que palavra é esta? Pois com autoridade e poder ordena aos espíritos imundos, e eles saem, e se divulgava sua fama por todos os lugares da circunvizinhança. Olha que poderoso que é o poder de Jesus. Ou seja, mas quando Jesus ele chega na vida de uma pessoa, como chegou na vida desse homem, que estava onde? Na sinagoga. Eles aprendiam a frequentar a sinagoga para ter um contato com Deus. E Jesus ele vai, ele sai da cidade, ele sai de Cafarnaum e vai para Galileia para ensinar o povo acerca do reino de Deus. E quando ele chega ali perto da sinagoga, quando ele está chegando, o homem estava na sinagoga. O que ele estava fazendo lá? Como muitos de nós estamos fazendo. Nós vamos para a igreja para quê? Para aprender. Nós vamos para a igreja para saber o que nós devemos fazer. Da mesma forma, aquele homem estava ali, e ele estava com o quê? Com um espírito de demônio. Quantas pessoas estão dentro da igreja e não sabem que tem um espírito de demônio que está atrapalhando a vida dela? Muitas até incorporam como esse homem, que o demônio, na hora que viu Jesus, incorporou nele e falou, que temos nós contigo, Jesus Nazareno? Vieste nos destruir? Não, Jesus nunca vai destruir a pessoa, vai destruir o quê? O demônio. Esse ele vai. Então, quando é que a vida daquele homem mudou? Quando ele deixou de ter o demônio e passou a ter a presença de Jesus na vida dele. Aí a vida dele mudou. Agora, o que foi o tema que nós conversamos? Amados, Jesus entrou, aí é o tema que veio da Santa Ceia. Jesus entrou na sua vida. O Espírito Santo entrou na sua vida. Deus entrou na sua vida. A partir daquele momento, os demônios saem, porque Jesus falou assim para o demônio, cala-te, sai dele. E o que o demônio fez? Calou e saiu dele. A partir do momento que o demônio sai da sua vida, acabou, mudou sua história. Agora o que você precisa fazer é o quê? O que você precisa fazer? Não aceitar ele voltar. Porque se ele voltar, a Bíblia diz que o estágio é aquele demônio que mais cede. Então, uma vez que você aceitou Jesus Cristo, que Jesus entrou na sua vida, todo demônio tem que sair. Jesus é o meu Salvador. Deus Todo-Poderoso é o único Deus a quem eu sirvo, o Espírito Santo é o meu consolador. Acabou, sua vida mudou, sua vida é transformada imediatamente. Não tem essa de demônio ficar voltando, não volta, Rosa. Só volta quando o quê? Quando a pessoa ela não aceita mais a vida que ela teve, porque ela teve uma vida liberta, e aí ela volta a fazer tudo errado. Ela fica dizendo para Deus, Deus, eu gostava do demônio que eu tinha. Então, mas é forte, é decisão. Quando o demônio sai, e em nome de Jesus ele está saindo agora, quando ele sai, ele não pode voltar mais. E você tem que manter a sua casa protegida. Vigiai e orai. Somos pecadores, pobres, cegos, miseráveis, indignos, mas pela graça de Deus nós somos alcançados. E a graça de Deus é o que nos faz manter a nossa fé, por ser grato a tudo que ele fez. Deus realizou, tudo isso que Deus realiza, é para você não querer mais as coisas antigas, né? Então, quero louvar a Deus aí por essa palavra que Deus nos inspirou a estar levando. O que eu quero compartilhar um pouco com vocês é o seguinte. Irmão Robson, Shavuot, Hyper Shavuot. A pergunta que eu te faço. Quando a sua vida mudou? A minha vida mudou, pastor, a partir do momento que... Quando eu vi que eu estava sofrendo mesmo e Jesus ele veio naquela... Tipo, naquela palavra do Apocalipse 3:20, eis que estou à porta e bato. Jesus batia muito na porta do meu coração. Mas só que tinha um demônio lá que não deixava Jesus entrar. Eu mesmo estava lá
Não deixava Jesus entrar. Se eu lembro quando eu passava na porta da igreja muito loucão, fazendo irmãos, bagunça. É forte. Toda vez que eu estava no altar pregando, ou fazendo um discipulado, né, com a liderança, aparecia esse abençoado irmão Robson. Na época não era o irmão Robson, era o qualquer cabeça. Era o cabeça, né? Porque era o apelido, né? O diabo tinha colocado. Era o cabeça. Ele, assim, ele passava na frente da igreja. E aí ele passava e começava. Ah, é porque é, isso eu já conheço, né? Fala um pouquinho então, mas fala aí. Então, atrapalhou muito, mas hoje o regular do Senhor está aí. Aí o pastor tava. Eu vinha da onde que eu estava muito loucão de noite, né? Às vezes tinha no culto, às vezes era nas reuniões que o senhor fazia. É verdade, né? Verdade. E eu, muito louco, eu queria a libertação, mas só que eu não tinha força. Ei. Que tinha a libertação. É por isso que eu vim aqui. Todo mundo sabe, né? Todo mundo sabe. Você que está aí do outro lado assistindo esse vídeo também, você sabe, porque é só com Jesus. Só com Jesus. Né? E às vezes a gente fica protelando, a gente fica, né? Mas e aí? Aí o que acontece? Eu vinha, mas só que não tinha força para picar. Não vou mudar, chorar, você falava comigo. Eu chorava, mas no outro dia eu fazia as mesmas coisas. Porque tinha um demônio que estava me aprisionando. Mas o meu consciente sabia que eu precisava ser liberto. Então eu estava aguentando mais aquela vida. Mas não tinha força. Para onde que eu ia, meu refúgio era lá. Mas aqui o meu refúgio de libertação era aqui. Eu não tinha força. Até que eu ouvi falar das células. Eu pedi uma célula para o Ale. O irmão Ale foi fazer uma célula lá sim, na casa. Sim, irmão Alexandre, beijo seu coração. O irmão Alexandre. Servo de Deus. Servo de Deus. Foi fazer uma célula lá em casa, né? Aí, e mesmo assim, fez um ano na célula lá em casa, eu fiquei 3 vezes na célula só. 3 vezes na célula. Aí o irmão Alexandre fez a célula lá em casa, eu pedi, mas não conseguia ficar. Você vê, o senhor vê como que é tanta a corrente que era, né? E minha mãe orava, eu sabia que o senhor orava também, ver aquela administração que o senhor falou para minha mãe lá. O senhor estava libertando, estava visitando, estaria trabalhando aqui, depois eu sei que você vai... Não, é verdade, isso aí é algo importantíssimo aí, até para a gente comentar, porque o irmão Alexandre foi um anjo de Deus, né, na vida do irmão Robson, toda a família dele, irmãos, né, seus filhos, que Deus abençoe a sua vida, e eu lembro a cena no dia, nós estávamos no sábado, e a mãe do Robson, a irmã Maria, que nós vamos convidar para estar também aqui, trazendo um testemunho, né, está participando do nosso programa. E ela entrou na igreja, amados, e falou assim pro irmão Alexandre. Falou assim: Ale, meu filho não tem mais jeito do Robson. Meu filho não tem mais jeito, eu estou desistindo dele. Porque eu fui em tudo que é igreja, tudo que é igreja, e nada aconteceu. Eu entrei em campanha, jejum, oração, e nada aconteceu. Então eu estou desistindo. E aí o irmão Alexandre não se conformou com aquilo. Isso que é lindo, irmão. Não se conforme com essa palavra maldita, né? E aí o irmão Alexandre trouxe ela e eu conversei com ela. Eu falei assim: irmã Maria, deixa eu falar uma coisa para a senhora. É esse o maior erro que todo mundo comete. As pessoas, elas estão indo para as igrejas, elas estão indo fazer campanha, elas estão dando todo o seu dinheiro, que nem aquela mulher do fluxo de sangue, né? Dando todo o dinheiro para a medicina, todo o seu dinheiro para homens, mas... Vou falar uma coisa para vocês, amados. Eu prego nós estarmos em comunhão, Salmo 133, na igreja, isso é importantíssimo. Mas nenhuma igreja vai salvar você, nenhuma. Nós somos a igreja de Cristo. E não estou fazendo apologia a não frequentar a igreja, ao contrário. Eu tenho 13 anos no Evangelho e nenhum dia eu faltei num culto. Nenhum. O que eu estou dizendo para vocês é o seguinte: quando o homem, ele para de adorar a Deus e começa a adorar a criatura, então ele está pecando. Então não tem igreja na face da terra, não tem homem na face da terra que possa fazer aquilo que só Jesus faz. Então Jesus Cristo, eu falei para ela, vai entrar na sua vida, vai entrar na vida do seu filho. E eu creio, e aí eu profetizei com fé, eu creio que seu filho vai estar ao meu lado trabalhando na obra de Deus. E para minha alegria, Deus, ele cumpriu a palavra desse tão miserável homem. E eu pude contemplar com os meus olhos, e hoje aqui do nosso lado está aqui esse homem. Jesus fez um grande milagre, Jesus restaurou, libertou, transformou. A irmã Maria pôde ver isso, ela se alegra toda vez que ela vem aqui. Ela fala: pastor, o homem de Deus, para a irmã Maria, eu luto todos os dias para isso, mas eu sei que o nosso Deus, ele tem poder para fazer coisas impossíveis. Então é isso que eu quero deixar aqui bem claro, né? Que Deus, ele pode fazer um milagre na sua vida hoje, agora. Deus pode.
Não basta você ajoelhar aí no seu quarto, ou se não puder ajoelhar, ficar em pé mesmo, da forma como você estiver. O mais importante é Apocalipse 3:20. Se há, eis que estou à porta e bato, aquele que ouvir a minha voz e abrir a porta, eu entrarei e serei com ele comigo. Presta atenção, ouvir a voz, você está ouvindo. Amém. Abrir a porta, é você que tem que fazer. Glória. Vai lá, abre a porta para Jesus entrar na sua vida e fala: Senhor, pode entrar, estou abrindo a minha vida para o Senhor, e Ele vai fazer um grande milagre, tá bom? Beijo no coração de vocês, e não esqueçam, Jesus tem um plano para a sua vida, assim como Ele tem um plano na vida do irmão Robson, que não foi só isso, né? Tem mais, conta mais para a gente. Aí daquele momento, eu creio que Deus já estava quebrando as cadeias, quebrando as correntes. Aí o irmão Alexandre fez uma célula lá que falou muito comigo. Ele falou assim: vai ter um encontro com Deus. Sim, é verdade. Aqui, ó, a camiseta. Você que quer a camiseta do encontro com Deus, só fazer o pedido, tá bom? Nós temos muitas aí pra você. Porque o valor é preço de custo. E aí você vai ter uma camiseta aí. Eu tive um encontro com Deus, foi tremendo. Você vai ter também, em nome de Jesus. Aí ele falou: vai ter um encontro com Deus lá na igreja. Eu tô falando, pastor, o que acontece? Aí ele falou: vai ter um encontro com Deus lá na igreja. Eu falei: eu vou. Aí falou: vou pagar para você. Eu falei: eu vou porque eu preciso mesmo. Aí eu já sentia Deus, que Deus já tinha quebrado aquele coração velho, já tinha expulsado aquele demônio, era só para terminar, né? Aí o demônio foi embora. É. Aí fui pro encontro, ali eu consegui tirar a mão da maçaneta e abrir a porta para Jesus. Aí fui pro encontro, depois do encontro eu vi que verdadeiramente Deus mudou a minha vida. Aí começou uma nova vida. Uma nova vida. Aí quer dizer, é importante a gente comentar isso aqui, irmão. A partir dali, não é pra gente jogar na mão de Jesus, né? As pessoas fazem errado, elas fazem: nossa, eu fui pra igreja, fui pro encontro, olha, agora Jesus vai mudar a minha vida. Irmão, ele mudou no momento que ele entrou na sua vida, agora ele vai te dar força. E quanto mais você lutar, mais você vence. Quanto menos você luta, mais você perde. Não é assim? Eu até associo, porque eu vejo essas lutas de MMA, UFC, e eu vejo ali duas pessoas no ringue, e só vai ter um campeão. Só vai ter um. Aquele que conseguir permanecer em pé. Aquele que derrotar o adversário. E o diabo é o nosso adversário. E nós temos que lutar, ir lá e ir para cima do diabo e destruir ele. Nós temos que fazer isso. Então, quando sua vida vai mudar? Quando você conseguir vencer esse round. Se você vencer esse round, se prepara para o próximo. Vencer o próximo, se prepara para o outro. Sabe por quê? Porque os lutadores ganham milhões em cada luta. Você também está ganhando. Você está ganhando sua salvação se você vencer. Ô, glória! E aí? Aí pra cá, pastor, aí eu comecei. Não adianta a gente só vir para a igreja, a gente tem que participar de trabalhar no dia. Trabalhar no dia. Trabalhar no dia. Tinha células, eu ia para as células, eu ia pros GE, né? Participava do discipulado. Participava do discipulado, ia na reunião. É importante a gente lembrar isso. Amados, você foi chamado por Deus para ser um discípulo e uma discípula. Todos nós temos esse chamado, todos. O foco é ganhar essas ovelhas e fazer dessas ovelhas um discípulo de Jesus, para que ele possa ir e fazer mais discípulos de Jesus, e aí a obra de Deus crescendo, entende? Isso é importantíssimo. Então você que está aí, Deus não chamou para você só sentar na cadeira ali. É claro, você vai sentar, vai ter o seu tempo de aprendizado, mas no momento que você estiver na cadeira, suga o máximo da Bíblia, da palavra de Deus, do seu pastor, do seu líder de célula, do seu líder de GE. Se alimenta o máximo que você puder, porque Deus tem um propósito, Deus tem um plano. Está entendendo? Guarda isso dentro do seu coração. Deus não te chamou para você sentar numa cadeira e não produzir. Ele diz que toda árvore tem que produzir frutos. Aquela que não produz fruto, o que ele faz? Corta. Então, além da sua salvação, que você já alcançou com a vida em Cristo, agora Deus quer te usar para você alcançar outras pessoas. E você fez muito bem esse trabalho, e faz muito bem esse trabalho, né? Que hoje, o irmão Robson, ele é o líder de missões da nossa igreja. Então, eu quero louvar a Deus pela sua vida, pelo trabalho que Deus tem, você tem realizado, Deus tem te usado. Nós temos certeza que mais células aí virão, né, em nome de Jesus. Fala aí, mais. Aí, pastor, fui me envolvendo no GE, nas células, assim, né?
E é bom demais, né? É muito bom, pastor. A partir do momento que eu vi um vídeo que Jesus faz na dia da apresenta suas mãos. Eu orava e voltava para casa. Ela apresentou as mãos para Jesus e Jesus falou o que para ela? Ela falou, apresenta suas mãos. Quais são as suas obras? Eu falei, senhor, eu não fiz nada, mas eu ia para a igreja, ouvia a palavra e ia para casa. Eu ia para a igreja, ouvia a palavra. Quer dizer, eu era um crente. Era um crente. Puxa. Aí onde que veio a pancada que eu tomei, eu falei, não, preciso trabalhar. E Jesus falou assim para ela, é por causa de pessoas como você que só vem, me adora e vai embora, mas não quer trabalhar no reino, retardou a minha vida para a terra. Puxa. Aí foi onde que eu entendi, eu falei, eu preciso trabalhar, porque eu preciso que Jesus Cristo volte mais rápido. Precisa levar o aí eu preciso ganhar almas, trabalhar e ganhar almas, trabalhar no reino. E outra coisa que é interessante que eu percebi quando eu fui líder de céu por muitos anos lá no Cruzá, foi que o seguinte, quanto menos trabalho você tem no reino, mais luta você passa. Né? E quanto mais eu me aprofundei em trabalhar na obra, fazendo célula, né? Missões, estava junto com a dança, estava junto no ministério, trabalhando sempre na igreja, me fortalecendo, e toda vez que eu ia para casa de alguém para levar, parecia que eu, assim, né? Eu ia levar a palavra, só que eu era alimentado. Não é assim? Então, a gente se preocupava, meu Deus, tem que levar uma mensagem e tal, sempre foi a mensagem domingo, tem que levar uma mensagem, tem que levar do jeito espiritual, né? Não levar do nosso jeito, e aí de repente saía da célula mais forte. Caramba, eu fui lá para levar a palavra, para fortalecer o irmão, e aí eu me fortaleci. Então é assim, você é usado por Deus para fortalecer outra pessoa, ao mesmo tempo o evangelho daquilo que você pregou te fortalece, né? Isso aconteceu muitas vezes, eu lembro uma foto sua, você indo pro Jardim Pantanal, tava num dia de chuva, você mandou a foto assim, tirou a foto tudo alagado, você falou assim, estamos aqui fazendo mais uma célula para levar o nome de Jesus. Eu achei lindo, irmãos, compartilhar. Tá no YouTube. Aí a partir desse momento, pastor, meu negócio é igreja, trabalhar pro reino, ganhar almas. E o rap? Como é que você entrou no rap? O rap foi um negócio assim, no mundão eu já gostava do rap, mas só que eu não cantava o rap. Eu andava com os caras que cantavam, então eu ouvi os caras, era da hora. Eu participei de um grupo, mas foi uma participação rápida. Mas só que aí eu escrevi umas letras e tal, certo. Mas só que aí o tempo foi passando, aí eu parei e tal. Aí vim pra igreja, começamos a célula lá no Pantanal, ganhamos o menino do samba. Né? Aí eu falei, eu gosto de samba, mas o meu negócio sempre foi o rap. Começou do samba, hein? Começou do samba, né? Mas na rocha, mas na verdade. Rocha. Aí eu misturava o rap com o samba, eu falei, mas eu gosto do rap. Eu tinha até falado com o senhor, pastor, eu gosto de um rap e tal. Ele falou, não, escreve uma letra. O senhor falou, escreve uma letra pra mim aí, que foi levante suas mãos e deu glória a Deus. É. E aí, quando ele me trouxe a letra, irmãos, meu Deus, falei. É forte. Aí eu levei, escrevi, levante suas mãos e deu glória a Deus. Faz uma palhinha aí. Levante suas mãos e dê um glória a Deus. Oh! Jesus Cristo já venceu. Levante suas mãos e dê um glória a Deus. Oh! Jesus Cristo já venceu. Aí saiu esse louvor. O senhor escrevia o seu. Dá licença, por favor, peço um minuto de atenção. Falo para você da sua salvação. Enviado do Senhor para pregar sua palavra. Creia, somente será salva a sua casa. Amém. É. Então, pastor, aí o senhor pregava e escrevia. Certo. Depois escreveu o rap. Você tirava das pregações? Das pregações que o senhor fazia. O senhor, Deus usando o senhor na frente. Aí o senhor ia pregando, escrevendo, aí Deus foi me dando essa letra. Hoje nós estamos aí fazendo, né, a obra do Senhor. Sucesso. Casa de recuperação. Todas as igrejas eu tenho visto. Aquela música, aquela letra que você fez do diaconato, do coordenador regional. Ele amou, o irmão Robson ministrou lá no congresso, né? A letra também, no congresso de homens, eu lembro. Então, assim, tem sido uma grande bênção. Depois vocês acessam lá, passa para eles no canal. É o Rapper Chavote Oficial, YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, tá tudo lá. Rapper Chavote. É com 2P? É, Rapper Chavote. Chavote, né? Chavote. É, muito bem, então vamos lá. S-H-A-V-U-O-T. Chavote. O que significa? Primícia, o primeiro, adoração a Deus, o primeiro. Aí o senhor falou esse nome, o senhor fez esse estudo, é o primeiro, né? É isso aí. Agora, sucesso. Ninguém tem esse nome no rap, esse cara. Amém. Mano, que nome da hora. Não, a primícia de Deus, né? A primícia de Deus. Amém, amém. Né? Aquele que estava perdido, largado, o senhor fez o primeiro pra ele. E aí, quando foi que Deus ele fez assim, sua vida mudou? Quando foi? Foi... Acho que demorou? Não, pastor, foi demorou para mim passar no encontro, até chegar no encontro. No encontro, na segunda, eu já não queria saber mais nada. Tinha parado de beber, tinha parado de usar droga, tinha parado de fumar. Tudo. Passou no encontro na segunda-feira. Você teve a certeza que Deus estava na sua vida? Foi. Você falou, parou. Foi. Quer dizer, você já conhecia como que era a sua vida e você falou, peraí, a
agora eu tô conhecendo como que vai ser. Deus já te, Hebreus 11, né? Deus já te mostrou, Deus ele realiza. Então aí, a partir daquele momento, sua vida deu um boom, mudou tudo. Quer dizer, dependeu de quem, Robson? Dependeu de mim mesmo, né, você? É isso. Abrir o coração, tirar a Eu quero, sabe, eu faço um esforço, sempre para levar para vocês isso. Eu sei que você está cansado, sobrecarregado, oprimido. E Jesus falou, vinde a mim, vós. Cansados, sobrecarregados, oprimidos. Eu vos aliviarei. Primeira palavra que você falou assim foi assim, poxa, no começo eu não tinha força. Aí, você ouviu as palavras de Filipenses capítulo 4, versículo 10, diz assim, posso todas as coisas naquele que me fortalece. Quem é que te fortalece? De novo Jesus. Então, como é que você vai se fortalecer? Bíblia, leitura, Evangelho de Mateus, Marcos, Lucas e João, leia. Você que é novo convertido, leia. Então, que Deus aí, em nome de Jesus, ele possa entrar na sua vida, permita que Jesus entre, que ele te fortaleça, que ele te faça vencer todas as etapas da sua caminhada na fé. Uma coisa muito importante que eu sempre tenho falado aqui para os nossos irmãos na igreja, a coisa mais preciosa, amados, que nós recebemos do Senhor foi a nossa salvação. Não é casa, não é carro, não é dinheiro, não é trabalho, não é filho, não é esposa, não é marido. Não. A coisa mais preciosa que nós recebemos do Senhor foi a salvação. E nós que chegamos até ela, nós temos que guardar isso, proteger de uma forma que ninguém possa tocar, né? Para isso nós temos que abrir o nosso coração para Jesus e falar para ele, Senhor, coloca o maior dom que o Senhor tem para me dar, que é o dom do amor, para que eu possa amar incondicionalmente as pessoas, o meu próximo, os irmãos, para que eu possa contribuir para o crescimento da obra de Deus. E aí eu tenho certeza que nós vamos alcançar uma grande multidão para Jesus, não é isso? Que Deus abençoe. Fica agora uma mensagem do irmão Robson. Manda uma mensagem para ele. Para você que está aí na sua casa, eu penso assim, não posso perder minha salvação, tenho que proteger. E as lutas elas vêm diariamente, todos os dias elas vêm. Sempre vão vir, né, pastor? A carne ela milita contra o espírito. E nessa palavra, o que me fortalece é isso. Saber que nós temos que vencer todos os dias, né? Amém. Tem que ter bom ânimo. Porque, então isso nos fortalece cada dia mais para que não volte para o vômito. Eu não tenho vontade de voltar nenhuma com o mundão. E para você que está aí na sua casa, fica firme. Faz 5 anos que eu estou no Evangelho. Tenho lutado, tenho guerreado para a honra e glória do Senhor. Tenho conseguido. Apocalipse 3:20, eis que estou à porta e bate. Se alguém ouvir minha voz, deixar eu entrar, eu cearei com ele e ele comigo. E ao que vencer, dar-te-ei a coroa da vida. Glória, eu estou lutando todo dia, eu quero essa coroa. Você quer a coroa? Também quero. Para você que está aí na sua casa, irmão, também, lute, tem de bom ânimo. Para você vai vencer. Jesus. E a coroa da vida vai ser sua. Eu creio. Amém? Amém? Que Deus abençoe, um beijo no seu coração, tá bom? Encerrando mais esse programa, quero deixar esse alerta para você, né? Se você quiser nos acompanhar, nós estamos aí com as nossas redes sociais, no Facebook, no YouTube, no Instagram, tem mais algum também? Twitter também, então é só acompanhar a gente, vai ter várias entrevistas, dá uma clicada aí nesse botãozinho vermelho de inscrever-se, se inscreve no nosso canal no YouTube, também compartilha esse vídeo, nós possamos levar ao máximo de pessoas o Evangelho, podermos alcançar o máximo de pessoas para Jesus Cristo, tá bom? A Ele a honra, a glória, a louvor e a exaltação, tá bom? Mais um recado, firma o pé na rocha! Amém, firmados na rocha, firmados em Cristo. Beijo. Fui!